Na segunda reportagem da série especial Novas Regras TST, você vai ver o que muda para quem trabalha no calor excessivo ou sob temperaturas muito baixas. Com esta vassoura nas mãos, Celso limpa as ruas e calçadas de Brasília. Ele faz isso todos os dias durante 6 horas. O grande desafio dele é se proteger do sol e se hidratar. Quer dizer que você esconde uma garrafinha d'água aí no carrinho? Esse que ela aqui, ó. Tá cheio o tempo todo? Cheio o tempo todo. Vaziou e enche ela de água. Quem trabalha exposto ao sol sabe se virar. De tanto conviver com o calor, este jardineiro já faz até previsão do tempo. Olhando para o sol, Francisco? Olhando para o sol. Hoje dá para aguentar, porque ontem estava difícil. Ontem estava calor suportável. Mas não basta apenas adivinhar se o tempo vai ficar nublado ou se vai fazer aquele calor. Trabalhadores que ficam expostos ao sol precisam de cuidados especiais. Pela jurisprudência do Tribunal Superior do Trabalho, o empregado que tinha algum problema de saúde por causa dos raios solares ou do calor extremo não recebia adicional de insalubridade. Mas os ministros do TST mudaram esse entendimento. Por exemplo, se o cortador de cana, a cozinheira ou até mesmo seu Celso, seu Francisco tiverem algum problema de saúde por causa do calor, vão ter direito ao adicional de insalubridade. O fator de insalubridade, ou seja, a nocividade à saúde, já não era mais direta, não eram mais diretamente os raios solares, e sim o calor excessivo em virtude de a pessoa, das condições específicas de trabalho a que a pessoa é submetida. Isso depende do exame das condições concretas de trabalho, isto é, depende do exame de um perito, de um técnico, de um médico que vai ao local de trabalho, na forma da lei, e vai apurar em que condições esse empregado trabalhava. O valor do adicional de insalubridade é calculado sobre o salário base do empregado. Se os peritos constatarem que o trabalhador sofreu sérios problemas de saúde, o valor máximo será de 40%. Para insalubridade de grau médio, 20% e mínimo 10%. Peixinho fresquinho que chegou agora do mar. Tá bom. É? Olha, lindo, não tá? Tá lindo. Algumas pessoas que trabalham em ambientes gelados também têm direitos em caso de acidente por exposição ao frio. O artigo 253 da Consolidação das Leis do Trabalho, a CLT, assegura hoje ao empregado que trabalha em câmaras frigoríficas e ao trabalhador que movimenta mercadorias do ambiente quente para o frio um intervalo de 20 minutos a cada 1 hora e 40 minutos trabalhados. Mas esse benefício só servia para pessoas expostas a ambientes abaixo de 15 graus. O artigo não incluía pessoas como seu Antônio, que trabalha há mais de 20 anos nesta peixaria, um local artificialmente frio. Ele trabalha em contato direto com o gelo, tudo para vender um peixe fresquinho para o freguês. Eu trabalho 8 horas por dia. Nesse período você dá uma pausa? Com certeza, uma hora de almoço, né? E depois dessa uma hora tem que trabalhar bastante o resto do dia, né? Agora, com o texto da nova súmula, que já foi editado pelos ministros do TST, Antônio e os colegas estão animados. E já sabem o que vão fazer no intervalo de 20 minutos. O que eu vou fazer é descansar um pouco, descansar as costas um pouco, porque no período do trabalho você cansa um pouco. Mas eu vou descansar, tento descansar o máximo. Eu, no horário de intervalo, vou ligar pro meu filho, o Henrique, almoçar, né? Dar uma ligadinha para ele, saber como é que foi a aula de manhã, está tudo bem com ele, o que ele realmente está precisando. Para este advogado trabalhista, as empresas terão que se adaptar à nova regra. A empresa vai ter que se fiscalizar, vigiar e conceder o direito que é do empregado. E como agora, com a edição da súmula, o empregado que trabalha em ambiente artificialmente frio terá o direito ao intervalo. Se a empresa não conceder, isso vai ser passível de hora extra e indenização.